Fala galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutro, sejam todos bem-vindos. Vamos continuar aqui o jogo Atomic Hits em busca do zeramento. Ontem a gente fez bastante live, hoje faremos aqui mais um pouco em busca aqui da finalização do game. Não sei quanto tempo vai ainda durar, então vamos continuar aqui, beleza? Lembrando que essa live está sendo feita na Twitch, então se você estiver assistindo no YouTube, não esqueça de deixar o like aí, assim vai ajudar imensamente o meu trabalho no YouTube, beleza? Muita gente assiste no YouTube, mas esquece de deixar o like, então se possível aí, me dá uma força. Deixa o like aí pra ajudar o Mutrão, beleza? Então vamos lá. Abrindo o game. E partiu. Jogar. Tome aqui. Ah, mudou o monitor de novo. Tá de sacanagem isso, cara. Autorização, Major Nechaev, codinome P3. Tem um ponto aqui de habilidade, não lembro. 34? Será que dá pra upar alguma coisa? Não dá pra upar nada. Vou upar isso, ó. Jato de polímero. Escudo. Energia de personagem. Eu já upei. Usei esse escudo aqui, primeira vez. Deixa eu ver. Defenda-se de ataques e contra-ataques instantaneamente. Vou usar aqui pra ver. É o quê? Oh, que louco. Usei. Tá, vamos lá. Objetivo. Vai até o segundo andar. Como a gente sobe ali. Por aqui.
Matei todo mundo aqui já. Voltei pro mesmo lugar. É pelo elevador. E no descendo. Subiu muito. Tá falando que é ali, mas como eu vou subir ali? Vamos ver se isso vai ajudar. Pode crer. Pô, sem querer, não sabia que era assim não. Tá louco, mano. E o botão ali, não imaginava que era assim. Certo. O que temos aqui? Tereshkova, tá me ouvindo? Sim, caro camarada. A comunicação foi restaurada. Mas e aí? Cadê a sua cabeça? A minha está bem aqui. Mas a da Claire deve estar no andar em que você está. Como eu disse mais cedo, alguma coisa está amassando-a com uma força terrível. Como uma enxaqueca, como uma escavadeira, como uma montanha inteira. Tá, tá, eu entendo. Mesmo. Todo esse seu chororô tá me dando enxaqueca também. Vou procurá-la. E ali embaixo? Tem que pular. Tem um negócio só pra pular aqui, ó. Eu vou cair aqui, vai ter uns bichos cabulosos, hein? Passo aqui. Recupera a cabeça. Passa agora.
Ali, ó. Dá pra mim ali. Tem que ir pulando nessas nuvens. Fazer aqui. Cabeça coroada jamais descansa. Recupere a cabeça de Claire no salão do Ícaro. Passa aqui, cara. Então lá em cima que eu não vi. Não, não acredito. Tinha um botão aqui. Parece um labirinto para crianças. Vai ser mole. Fazer. Tem que fazer a bolinha para onde?
Você é um trocinho agitado, né? Como é que eu te rodo, hein? Ah, acho que entendi. Estamos fazendo progresso. Ah! Lembra, ah! Meu amor, consegui! Moleza! Uma bela manhã radiante. Na curva de um atalho, entre calhaus e ramos. Meu pai, não sabia que era fazer isso. Então, pra quem viu aí a live... Já sabe o que tem que fazer. O ventre preme de livores. Ardia o sol na... Cinha dela aí, ó. Aí, achei a cabeça. Precisamos seguir em frente. Charles, sabe quanto tempo nos resta? Não tenho certeza, mas certamente não é muito. Até que enfim, peguei todas as peças dela. Tem que pular nas nuvens. Ai, caraca, quase caí. Um baú aqui, né? O que isso aqui faz? Ícaro é o orgulho da instalação 382. Só pra falar. O voo natural da plataforma flutuante ocorreu em 1950. Ela se tornou o alicerce de uma cidade Charlie, chamada... depois de criar os novos conectores Gama, o Dr. 79 destruiu os antigos conectores Beta, né? Oficialmente sim, mas só a tecnologia usada para fabricar os conectores Beta foi destruída. O par de anéis experimentais foi simplesmente removido de todos os registros e anunciado como reciclado. E pra que ter esse trabalho todo? Ele não queria destruir os frutos de todo aquele trabalho duro. Onde elas estão agora? Estavam em algum lugar do Centro de Ciências do 79 aqui na instalação 3826. Mas aparentemente desapareceram após o início da avaria. Aparentemente? Não está vendo o que está ao seu redor. Ninguém sabe de nada ainda. Os anéis podem estar em alguma bancada de laboratório por aí ou podem ter sido destruídos por robôs violentos. Eles não são necessários para o Collective. O Dr. 79 e os cientistas dele conseguirão solucionar qualquer problema sem eles. Eu concordo plenamente. Consigo desmontar itens para pegar isso aqui. Será? E um A, o remédio. Vamos ver se consigo desmontar um item aqui. Remover, mudar classificação automática. Onde eu? Aqui, ó, desmontar. Ah, aqui. O que eu preciso, ó? Três, caraca. Deixa eu ver se consigo fazer a arma agora. Criar. Boa.
Caraca, porque não fiz isso antes. Eu vou usar ela, né? Cadê ela? Ela aqui em cima. Bala para ela essa aqui, então vou pegar mais. Melhorar ela também, né? A47. Vou testar ela agora. Vi uns bichos, com certeza. Falei que havia uns bichos. Bugado lá. Ah! Tá andando na parede. Que lombro. Caralho, usei bala pra caralho, hein? Dá cá. Faz as balas tudo, mano, nesses bichos. Lá embaixo. Tem aqueles baús ali, ó. E pega.
Tem como abrir aqui. Ih, faltou um. Salvando dados. Não lembro onde eu peguei esse spot aqui, ó. Não lembro mesmo. Não iria lá agora. Certo, instalando a cabeça. Dois em dobro, 7, 9, 9, 1, 0. Zero. Ah. Bom dia, flor do dia. Ora, todos os membros do corpo montados. E agora? Procedimento de autorreparo completo. Estou pronta para servir. Obrigada, camarada. Vamos iniciar a sequência de lançamento. Primeira sequência dos códigos de lançamento gerada. Confirme a correspondência dos códigos de lançamento. Segunda sequência dos códigos de lançamento gerada. Sequência de códigos confirmada. Iniciando a mudança do modo de operação do VVC. Novo modo, simulação militar. Ufa, acho que conseguimos. Valeu, moças. Obrigada, querido camarada. Isso, pessoas. Por favor, camarada Molotov, eu imploro. Aqui não é seguro. Disseram que estava tudo sob controle. Ainda há perigo? Houve um probleminha, mas o Major Nichaev, perdoe-me, o agente P3 cuidou disso. Cuidou do que exatamente? Aqui há sangue por toda parte. Isso não é sangue. É tinta. Camarada Sechenov. Joga um jogo perigoso. Saudações, camarada Molotov. Eu não entendi que jogo. Sabe do que eu falo, camarada Sechenov? Seu mau funcionamento local é uma catástrofe mundial. Seus robôs em modo de combate. Incontáveis baixas humanas. Preciso continuar. Ah, por favor. Mas antes gostaria de saber, como conseguiu essa informação? De Viktor Vasilievich Petrov, seu engenheiro. Um excelente roboticista e honrado cidadão da nossa amada União Soviética. Ele era. Agora ele é o prisioneiro número 230385, condenado a serviços comunitários no complexo Vavilov. Por ordem sua, você está violando diretamente a lei soviética. E como ministro da indústria, conhece bem as consequências. Aqui está o decreto do procurador-geral. O lançamento iminente da rede neural Collective será cancelado. E o senhor será objeto de uma investigação completa. Será que eu fui claro o bastante, camarada Sechenov? Camarada Molotov. Será que nós dois podemos conversar em particular? Acha mesmo que isso vai mudar alguma coisa? Muito bem. Vou encontrar o senhor aqui em 15 minutos. Michael, me encontre na plataforma de pouso. Imediatamente. Senhor, sinto muito, senhor. Vá em frente. O Major está ansioso para ver seu mestre e Stockhausen parece muito ansioso. Algo errado, Major? Eu lhe fiz uma pergunta. Tranca a porta. O que está acontecendo? Eu disse para trancar a porta.
Jogo salvo. Venha até mim. Isso, mundo dos doces. Isso, eu sou o quê? Eu tô com... Parece que eu sou um urso. Explodindo aqui, ó. Olha o sangue. E ainda. Me encontre, meu amor. Me encontre. Biscoitos gigantes. Paralisado. Tudo vermelho. Acorda, meu amor. Acorda. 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 Bom, ali eu não vou pegar, não. Isso. Parece isso aqui. Qual foi a sensação da geladeira? Engraçado. Engraçado só. Nada demais. Doação. Nossa, que negócio estranho. Nossa, fui jogado pra fora, mano. Será que eu preciso ir por cima? Preciso ir por cima. A geladeira é... Ela gosta de itens. Aí quando você dá... Quando ela... Você dá itens pra ela, ela fica... excitada. Querendo mais. Aí vai pedindo. Quando você dá algo pra ela... Louca, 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 louca. Ah, não, velho, caí de novo. Tá de sacanagem. Que bosta, mano. Você, Andy, eu vi seu story lá, você não fez live. Você tá doente de novo? Garganta ruim?
Ah, isso que eu fui jogado pra fora. Cuidado agora. Calma aqui. Pra não precisar fazer tudo de novo. Ah, não acredito, cara. Eu fui com calma. Porque tá tudo paralisado e as belinhas conseguem voar. Ou eu vou igual louco aqui, passando tudo. Não, eu vou de lado aqui que eu consigo ver, ó. Tô bem no meio, ó. Não, Mutro! Ah, mano, que negócio chato, cara. E coloca isso, mano. Que besteira. Aê! Segui. Boa! Acorda, meu Deus. Ter paciência e passar com calma ali. P3, meu rapaz, está vivo. Eu acho que sim. Camarada Sichenov, a comissão do governo, estão todos mortos. O corpo de Molotov está aqui. E os outros? Quantas pessoas estavam com ele? Acho que umas 15. Podem haver sobreviventes. Descubra. Caralho, o que aconteceu aqui? E quem fez essa porra? Eu acho que os robôs entraram. Teve sorte de escapar. Camarada Sechenov, todos os membros da comissão estão mortos, todos eles. Isso é trágico, mas não muda absolutamente nada. A coletiva ainda deve ser ativada. Estou de pleno acordo, mas o que devemos fazer com um membro morto do Politburo? Nós não temos muitas opções. Certo, cuide disso. Michael, vá para a estação de rádio e corte toda a energia para a linha do governo. Seja rápido. Sim, senhor, mas o Kremlin está esperando o relatório do camarada Molotov. Informarei pessoalmente o Politburo desta tragédia. Vamos, seja bem rápido, Michael. Não temos tempo. Esquerda, ajude ela. Que todo mundo morreu, menos eu não. Como está, meu rapaz? Não tô bem. Eu falei com você de novo. E isso é demais pra mim. É demais para todos nós.
este terrível incidente. Você que mandou, certeza. Mandou matar todo mundo. Essas mulheres é meio maluco, hein? Esses robôs aí. É. Meio macabro esse aqui. Que louca. Que loucura é essa? Que isso? Penetração de robô? Ah! Madre, só aí na moita, né, Madre? Assistindo as penetrações aqui, ó. Robô penetrando com força. Ó, ah, que delícia. Tirou um ouro dentro dela. Eu chego com o jogo mostrando o bumbum da mulher. É um robô? Não é mulher, não. E aí, Jô, tudo bom? Bom dia, Jô. Bem-vinda. Que parada é essa, mano? Uma chave? É um negócio, um ritual satânico de robô. Preciso levantar a perna pra cima pra fazer isso. Falta pouco pra eu acabar com o ratinho. Ah, ó, vai terminar hoje? Que é isso? Criou um cara ali, ó. Fazer uma cópia dele, eu acho. Será? Só o osso e a roupa. O quê? O que foi isso? Um tributo aos falecidos. Camarada Sechenov, temos um problema. A central está transmitindo. Alguém está tentando enviar informações para o Ocidente. Quem é que está fazendo isso? Só existem duas pessoas que poderiam ter feito isso. Você e Petrov. O Petrov está morto. Eu vi o corpo dele. Só o corpo dele? Petrov é, antes de tudo, uma cabeça. Era o corpo dele. Como isso é possível? Filatova. Quando sua cúmplice é uma neurocirurgiã do calibre da doutora Filatova, então tudo é possível. Você rastreou o sinal? Petrov está mascarando a assinatura, mas com certeza está em um dos centros científicos. Ouviu isso, meu rapaz? Encontra ele. Agora. Fiquei atrás do cara ainda, que eu tava atrás dele.
Vou ver. Hoje não, precisa de 3 lives. Charlie, mas que merda aconteceu ali embaixo? O que está perguntando camarada exatamente? Camarada Mutro. E aí, Madre? Bom? Quem matou a comissão governamental? Como eu sobrevivi? Sinto muito, mas eu não posso ajudar. Você perdeu a consciência de repente, como se tivesse sido atingido por trás. Quando isso aconteceu, eu também fui desativado. Então o cara não pode me ajudar. Quem... Que monstro feito de polímero vermelho era aquele? Que monstro feito de polímero vermelho era aquele? Aquilo era um armazenamento de dados de neuropolímero. Um armazenamento de dados? E ele armazena o quê? Cadáveres? O chefe falou que era um tributo aos falecidos. O que isso tem a ver com dados? Você terá que perguntar ao Dr. 79. Só posso dizer que o professor Zakharov morreu do mesmo jeito. Isso é loucura, cara. Pensei que o polímero fosse inofensivo. Justo. Encontre o Petrov e volte para Tchalomei o mais rápido possível. Isso será o melhor para todo mundo. Charlie, por que aquele monstro... Sabe, o do polímero vermelho, dos dados... Por que ele se parecia com uma pessoa? Foi ideia do Dr. 79. Ele queria que se movesse de forma independente. Por que um armazenamento de dados precisaria se mover? Para fugir, sei lá para onde, levando todas as informações importantes nele? Ele não fugiria porque é tão leal ao Dr. 79 quanto às gêmeas bailarinas. Quando o Dr. 79 solta ele no mundo exterior, ele sempre fica por perto como uma medida de segurança adicional. Segurança? Então ele ataca pessoas? O que você acha, camarada Major? O que uma substância de neuropolímero capaz de dissolver um ser humano em poucos segundos precisaria se mover sozinha? Mas que desgraça! Você tá me dizendo que o geleco pode chegar de fininho e matar qualquer um instantaneamente sem deixar rastros? Isso me lembra de uma certa pessoa que morreu misteriosamente e sem testemunhas depois de escorregar e cair em uma banheira. Carniça defumada! É... Faz a gente pensar. Vem pra cá, seu merdinha! Caraca, mano. Sou gozinho do mal, mano. Vamos pro objetivo? Vou achar um carro aqui. Um carro e vazar, senão vou ficar o dia todo matando. Ô, ali. Charlie, então, quando o Dr. 79 manda as gêmeas numa missão com, sei lá, Stockhausen, ele é protegido por aquele monstro vermelho? Faz sentido. O camarada Stockhausen é incapaz de andar sozinho dentro de uma instalação infestada de robôs hostis. Ah! E o 79 jamais ficaria desprotegido. Por quê? Ele é um herói da União Soviética. Todos amam o sujeito. Por que iriam querer machucá-lo? Realmente, camarada Major. Por quê? Você acha que existem pessoas no Kremlin movidas por ganância que querem se livrar dele? É mais provável que elas só queiram dominar o Collective. Se você é o dono do mundo, não é uma surpresa que pessoas muito poderosas queiram tomar o seu lugar. Eu prefiro ter o Dr. 79 como secretário-geral do Collective do que qualquer outro. O secretário... Você atraiu muita atenção, Major. A coisa vai ficar feia. Charlie, como aquele maldito do Petrov pôde enviar informações ao Ocidente? A instalação está em quarentena. Se o Petrov pudesse transferir algo para alguém diretamente, ele já teria feito isso. É por isso que ele está tentando hackear a central de controle do Collective. Você está falando daquela bola gigantesca flutuando no céu? Então o Petrov está aqui por perto. Eu acredito que sim. O protocolo de emergência bloqueou a maior parte das comunicações entre a instalação 3826 e o mundo exterior. E esse bloqueio não pode ser ultrapassado. Uma academia científica inteira seria necessária. Como a Academia de Consequências. Então qual é o objetivo dele? Como você já deve ter observado, tem um canal de comunicação conectado ao mundo exterior que não está sujeito ao protocolo de emergência. A linha secreta do governo. Isso mesmo.
Aquele canal é usado pelo Dr. 79 para contactar o Kremlin. Ninguém mais tem acesso a ele. É, ninguém exceto a Vozina. Então, o que o Petrov tá armando? Eu acredito que ele esteja tentando se passar pelo Dr. 79 para tentar enganar a central. Aquele filho da puta. Charlie, existe mesmo a chance do Petrov enganar a central? Ela não foi programada por idiotas, né? Devem ter implementado sistemas de proteção. O Petrov é um engenheiro e programador talentoso. E chegou à instalação 3826 por um motivo. Foi ele quem otimizou os protocolos de transferência de dados digitais entre programador robô e robô-robô. Então ele conhece a central melhor do que ninguém? Isso significa que Petrov pode mesmo enganar a central? Então por que o Dr. 79 entregou os protocolos na mão de um cara só? É temporário. Após o lançamento do Collective 2.0, os canais de comunicação digital se tornarão inúteis e irrelevantes. Tudo será transmitido via emissão de ondas de neuropolímero. O código binário será largado na lata do lixo da história. E os programadores vão junto. Agora entendi por que o Petrov tá puto. Ele quer foder tudo enquanto pode. No geral, sim, mas eu suspeito que o Petrov tenha outros motivos. Ele é um traidor da pátria-mãe. Fodam-se os motivos dele. Quanto tempo temos para detê-lo? Hackear a central do Collective é muito difícil. Mesmo com o equipamento de comunicação ideal, o Petrov precisará de bastante tempo para fazer isso. Então onde ele acha esse equipamento? Fora no Centro de Ciências? Apenas no Complexo Tchelomei Voador. Só lá? Maravilha, então. Sua batata tá assando, Petrov. Seu traidor arrombado. Ô, Charlie, o que o centro do CT9 estuda? Ondas de rádio, camarada Major. Lá tem equipamentos que ajudarão o Petrov a detectar você. Então se mova com cautela. Melhor ficar bem quietinho, então. Caraca, esses bichos são tanque pra caralho. Corre, porra. Um ano pra matar os caras. E tá cheio de robô, ó. Né? Se eu não lutear, tô lascado. Pra melhorar as coisas, as habilidades. Faltou aqui. Coisa pra lutear? Vou lutear tudo, cara. Nossa, ferrou.
Aqui tem inimigo pra caralho, mano. Eu vou matar tudo. Vai, vem em mim, vem. Mostra do que você é feito! Bom, 12 é mais fácil. Lutear. Caralho, coisa, hein, pra lutear. Tá louco. Tem inimigo lá em cima. Cachorro feio. O Petrov está por perto, camarada major. Fala baixo. Fazer o puzzle da fechadura. Aí, dois tipos de fechadura. Ué, pensei que ia fazer uma e ia pronto. Tem que achar a chave daqui? E agora? A chave tá ali? Qualificação idiota! Espero que quem inventou isso tenha tanta sorte quanto eu. Sim, eu também. Do que você tá falando? Tô falando da qualificação social, Nechaev. Você nunca se preocupou com isso devido à sua categoria especial. Mas nós, pessoas comuns, dependemos bastante dela. Especialmente se quisermos receber algo além do mente básico. Há modelos avançados em cores, como o Estrela Rubra Kremlin. Você iria querer um? Por que você iria querer um? Como assim? Por quê? Você é obviamente um homem do exército. Qualidade. Desculpa, tenho que ir. Não podia ouvir isso não, cara. Ah, ali ó. Tô pedindo pra ir aqui fora. Olha só o que temos aqui. Achou mesmo que poderia passar por mim despercebido, seu cão? Vamos pra onde? Cuidado, o inimigo está em alerta total. Trabalhar, boa live. Se cuida, um abraço. Valeu, Angie. Obrigado, bom trabalho pra você.
Tamo junto. Consegue entrar aqui não, é? Será que eu tenho que ativar esse elevador aqui? Pedindo pra eu ir ali em cima. Tem que ativar esse elevador aqui, ó. Seguir essas linhas. Vamos abrir isso aqui. Os bichos de novo, ó. Vagabundo. Olha aqui. Foguete grande Berta. Teve alguma coisa ali. Deixa eu seguir a linha aqui. Foi um prazer servir com você, Major P3. Infelizmente, você vai morrer daqui a pouco. Isso. Por quê? De bicho, por isso que ele falou que ia morrer. Olha a música. No louco.
Pô, deixa eu fazer o meu objetivo em paz, mano. Opa, quero de aniversário uma geladeira. Ah! Galera, tudo que é a geladeira, mano. Bando de safado, velho. São tudo bando de safado. Tem que fazer alguma coisa ali, ó. Precisando de uma geladeira, não tenho. Ah! O que eu tenho que fazer ali embaixo, mano? Encontre Petrovix no centro de computação. Será que eu tenho que vir pra cá mesmo? Acho que eu vou voltar. Perdido, galera. Não sei o que fazer. Entrar aqui pra ver? Aqui. Vou ver o mapa aqui. Ver se eu tenho que ir nessa antena aqui para abrir as coisas. Tá pedindo uma chave que eu não tenho. Precisava entrar aqui. Ó. Caixote aqui. Aqui não tem a chave. Thank you.
vídeo e vou mandar no seu Discord. É vídeo. Que vídeo? Vou pegar mais coisa aqui. Que vídeo você vai mandar no meu Discord? Mas que vídeo? Sobre o que, o Rafael? É a linha que eu tenho que seguir. Ah, depois eu olho então. Agora não posso ver não. A linha some. Pra lá. Você é fodida, né? Major, em breve haverá tantos inimigos aqui que sua morte será inevitável. Ah. Fazer alguma coisa aqui, ó. Essa parada aqui. Eu não sei o quê.
peguei uma parte do Sverdoskinha. Quê? Peguei o sinal lá de novo pra ver o que que eu tenho que fazer. Vamos seguir essa linha branca aqui. Pediu pra vir aqui, né? Porque aqui... Não sei o que fazer aqui. Não sei se eu tenho que ir nessa antena aqui, no Falcão 2. Acho que é aqui que eu tenho que ir, ó. Falcão 2, e mandar abrir as portas. Igual eu fiz aqui. Lado esquerdo. Tá lá o Falcão 2? É isso. Também pedi para abrir isso aqui, ó. Deu.
perdido, mano. O que eu faço? Fala, Beto, beleza? Bom dia, cara. Foda-se você e suas engrenagens. Eu achei o que eu queria. Era isso aqui, ó. E o que eu queria. Agora eu entro na câmera aqui. Ixi, tá desativada. Ixi, essa aqui tá desativada, e agora? Ativei ali a luz, só que as outras eu desativei essa câmera, não era para ter desativado ela, eu acho. E eu desativei essa. Coisa aqui. Caralho, do nada, voltar, tentar recuperar a câmera lá. Acho que vou matar o bicho que eu danifiquei. Aí depois ele nasce outros e arruma a câmera. Aí arrumando a câmera. Ativo a linha para o elevador voltar ao normal. Caraca, mano, essa bomba tira muito dano.
se eu consigo fazer o que eu quero. Ô louco, vai dar 11 horas já. Tá de sacanagem, mano. Não fiz nada no jogo. Olha lá. Olha lá. Arruma a câmera lá, vai. Caraca, já vai dar 11 horas. Agora vamos lá, ver se eu consigo ir na câmera. Não, oxi. Ai, filho da mãe. Tacar raia no seu pai, mano. Mano, o que eu faço agora? A câmera tá desativada, mano. Vem um elevador. Faltou dois. Só que eu precisava das câmeras. É, eu vou ter que... Tá lá, ver se os caras arrumam lá o... A câmera pra mim usar ela. Vou pegar mais cura aqui, eu acho que tá ocupando. Câmera ali, ó, tá funcionando. Aqui não dá pra usar a câmera. Tinha que vir aqui. Vamos aí de novo, vai. Eles arrumam a câmera, ó. Eles arrumando. Vou tentar usar ela lá agora.
Ah, mano, não sei o que fazer, não. A câmera, ó. Será que eu tenho que vir aqui? Ah, eu habilitei aquilo ali. Deixa eu lá, naquela porta lá, ver se ela abriu. É aquilo lá que eu tenho que ir. Olha lá, a porta abriu ali. Manutenção do Falcão. Sobrecarga de hélio. Acho que é isso aqui que eu tenho que fazer. Ordene que o Falcão aterrize para uma substituição de células de energia. De rotina, 10 segundos. Não interrompa o funcionamento do ecossistema. Sobrecarrega o Helen. Isso aqui eu não sei o que é, não. Acho que isso aqui que eu tenho que fazer. Falcão vai vir. Falcão vai pra onde? Tanto. Camarada Major, com base nos dados do nível de alerta do inimigo, você está fodido. Tem como subir mais ali. Olha o que tem aqui, mano. Eu vejo
todos os seus passos virão a mim. Você nunca vai me parar. Os deuses sabem que o gato não consegue. A chave que eu preciso tá aqui. Caraca, mano, a chave tava aqui em cima. O tempo todo. Olha só o que temos aqui. Você matou ele. Já chega, Victor. Tanta morte. Ele só tá nocauteado. Tá só inconsciente, beleza? Ser ou não ser, eis a questão. Será mais nobre em nosso espírito sofrer pedras e setas com que a fortuna enfurecida nos alveja ou insurgir-nos contra um mar de provocações em luta por lhes fim? Não, tá tudo errado, tá tudo errado. Eu não concordo. Sinto muito, Larissa, mas eu não consigo entender. Ele estragou tudo e você... Eu sou médica e já chega de gente morta por aqui hoje. Gente, Larissa! Ele é um animal. Um cão de briga. Ele arranca a garganta de alguém se você chegar e mandar. Victor, ele tá amarrado. Eu vou programar um tratamento e a gente vai. Pra onde? Ninguém vai vir ajudar a gente. E esse lunático estragou nosso plano de fuga. Eu sei. A gente vai pensar em alguma coisa. Duvido. Deixa eu ir. Eu prometo que vou ser rápido e indolor. O cão do CG9 fala? Olha, ele acabou de voltar assim e já tá ameaçando a gente. É, eu tô ameaçando você. Quantas pessoas seus robôs massacraram sem sequer um aviso, Petrov? 2.000? 3.000? Hã? Isso não é culpa do Victor. Foi um mau funcionamento local. Mau funcionamento? Então por que a porra do seu namorado não sofreu nenhum arranhão, hã? Que você tá falando aí, porra? Não é óbvio? Primeiro Vavilov, depois o VVC. Os robôs estão atacando todo mundo, exceto vocês dois. Por que será se você não tá controlando eles? Fala aí, vai. Hã? Victor. Você disse que não tinha nada a ver com isso. E você acreditou nele? Que outra merda esse cara te falou? Fala sério, hã? Victor. Eu não tive nenhuma escolha. Um simples mau funcionamento não mudaria nada. Como pode fazer isso? Hã? Como eu pude? Você mesma disse que o mundo inteiro podia acabar. Não, não toque em mim. Ah. Você não disse nada pra ela, disse? Errou muito feio. Mas que porra é essa? Calma, calma. Larissa, espera! Larissa! Nada vai te salvar agora, babaca. Aranha dele. P3 para Chelomey.
Petrov fugiu de novo. Você parece gostar de persegui-lo, Nityaev. Petrov não pode interferir no lançamento do Collective. Encontre aquele criminoso agora. Você irritou o mago, camarada major. Não diga. Larga do meu pé, chulé. Larga do meu pé, chulé. Não, não quero ir aqui não. Tiar. Betão Rio também. Acho que não dá pra lutear esse aqui. Hugo? Tá, descubra o paradeiro de Petrov. Aqui pra lá, ó. Nossa, longe pra caralho. 1400 metros. Deixar um carro. Se a gente acha um carrinho aqui. Nossa, cheio de robô ali, mano. Tem um carro ali, ó. Fora. Vai, vai, vai. Oxi, que foi isso? Oxi, eu morri? Eu tava dirigindo de boa, ué. Como eu morri? Cada uma. Petrov fugiu. Chama o Rabecão. Você parece gostar de perseguir o Nityaev. Petrov não pode interferir no lançamento do Collective. Encontre aquele criminoso agora. Você irritou o mago, camarada major. Não diga. Larga do meu pé, chulé. A mensagem que apareceu ali quando você morreu. Ah. Não vi. Está livre, Major? Está surpreso? Não esperava me ouvir? Não posso só te ouvir, como também vou te ver muito em breve. Se prepara, cuzão. Acredite, as preparações já estão a caminho. Você terá várias surpresas, seu cão. E ainda colocou a Larissa contra mim. Ela não retorna as minhas ligações. Você está partindo meu coração. Eu estou cagando e andando para o seu relacionamento. Charlie, consegue rastrear a chamada? Onde esse merda tá? O sinal está vindo do Teatro Preset Sky. Um teatro? Bem aqui na instalação? Eita, que palhaço. É um teatro, camarada major. Não, um circo. Marcando o ponto de referência. Foda-se. Não vou deixar aquele traidor escapar de novo. Acredito que bugou de novo. Segunda vez que buga assim. Ah, mano, e quando bugou assim, eu tive que voltar ao save point. E eu voltei muito tempo atrás. Ah, não, tá de sacanagem que bugou, mano.
Toda vez esse bug, cara. Sai, porra, sai da pedra. Ah, mano. Tomar o cara ali pra me bater. Vem aqui me bater, vem. Bate aqui, porra. Zera hoje. Bugando assim, ó. Tô zerando já. Matei o cara daqui, mano. Vou ter que voltar. Não tenho bomba. Esse jogo não tem bomba não, velho. O jogo não tem bomba. Agora é o medo voltar tudo, né? Tipo, fazer as missões tudo de novo, porque o jogo não salva. Sei lá, vamos voltar, né? Tem que fazer. Espero que tenha salvado ali perto. Por favor, salva lá, salva lá. Petrov, salvou aqui. Ainda bem. Você parece gostar de persegui-lo, Nityaev. Petrov não pode interferir no lançamento do Collective. Ainda bem que salvou ali. Agora. Você irritou o mago, camarada major. Não diga. Larga do meu pé, chulé. Última vez que bugou. Já está livre, major. Tá surpreso? Não esperava me ouvir? Não posso só te ouvir, como também vou te ver muito em breve. Se prepara, cuzão. Acredite, as preparações já estão a caminho. Você terá várias surpresas, seu cão. E ainda colocou a Larissa contra mim. Ela não retorna as minhas ligações. Você tá partindo meu coração. Eu tô cagando e andando pro seu relacionamento. Charlie, consegue rastrear a chamada? Onde esse merda tá? O sinal está vindo do Teatro Plissetskaya. Um teatro? Bem aqui na instalação? Que palhaço. É um teatro, camarada major. Não um circo. Marcando o ponto de referência. Foda-se. Não vou deixar aquele traidor escapar de novo. Então, última vez que bugou, eu tive que ir pro menu de novo, né, do jogo. Aí quando eu voltei pro jogo, não tinha salvado. Aí eu perdi 30 minutos de jogo. Tive que fazer tudo de novo. Só que dessa vez salvou ali perto, então tá tranquilo. Posso bater o carro mais não, senão ele vai explodir. É o tamanho das vacas, mano. Você é louco. Outra vila cheia de mortos. E a Blochkovo? Os complexos da instalação, especialmente o Pavlov, obtém certos recursos daqui.
A central de triagem automática é usada para fornecer pássaros e animais para a fábrica vizinha, para a criação de neuropolímeros. A ciência é um verdadeiro jogo de soma zero para o jogo. Que piadinha boa. Estou impressionado. Ah, tanto faz. Major, em breve haverá tantos inimigos aqui que a sua morte será inevitável. Ai, pra onde eu vou? Sai, sai, sai! E o medo de descer pedra de novo e bugar. O louco. Chegamos. Opa, tem uma máquina aqui. Vou carregar acesso minhas concedido. Coisas. Acho que dá para colocar habilidades novas também. Vamos dar uma olhada nas habilidades. Ó, o choque eu já upei tudo. Vou upar aqui o personagem. Deixa eu ver o que isso aqui faz. Maior resistência a dano físico. Ó, isso é bom, hein? Vou colocar isso. Isso aqui é o quê? Brutamonte. Melhoria sucessiva ao traje. Otimiza sua vida máxima. Isso é bom também. Isso aqui agora. Apareceu um novo aqui. Malabarista. Você pode usar uma cápsula de Neuromed com uma mão. Será que isso é bom? E Novaes, beleza? Bem-vindo. Valeu pela moita aí, Novaes. Tamo junto. Será que isso aqui vale a pena? Querer isso aqui, ó. Pegar mais. Selecione o procedimento desejado.
Deixa eu ver se eu consigo fazer uma arma nova aqui. Ó, dá pra fazer isso aqui, ó. Nossa, eu vou fazer essa aqui, eu acho, ó. Dominador. Ó, dá pra fazer a grande Berta. De raio eu já tenho. Acho que vou fazer essa aqui. Olha o dano dela. Nossa. Vai ela aqui. Ela usa bala de quê, será? Dá para melhorar ela agora. Uma bazuca isso aqui, né? Nível 3 já ela, ó. Dano, cano. Dá pra usar ela aqui. Caraca, um bazuca, mano. Vou matar um bicho ali pra ver. Oxi, o tiro cai. Caraca, explodiu o bicho. Aquele covarde do Petrov está escondido atrás de uma porrada de robôs. Ele está tentando sobreviver. Mas você tem razão, camarada major. Agora que ele está no teatro, não tem para onde fugir. Esta é a última oportunidade dele. Ele vai arder no inferno. Tá mais bala, não. Vamos lá. No. Ah, carniça defumada. Um bolinho que cresceu demais como esse quase me queimou na Vila Florestal. Você agora está totalmente armado, camarada major. Não conseguiremos entrar no teatro enquanto os Beliaches estiverem guardando a entrada. Estaremos lá dentro em 5 minutos. Mal posso esperar para descontar aquela com juros. Resistente à geladura normal. Use o jato de polímetro para aprimorar os efeitos de congelamento, fogo e eletricidade. Ih, eu não upei isso não, hein? Ai! É um boss! Thank you.
pouco. A bazuca me ajudou demais, cara. Ainda bem que eu comprei a bazuca ali, mano. Nossa, velho. Sem a bazuca eu ia sofrer muito. Caraca. Comprei a bazuca na hora certa, cara. Até carregar a bala dela ali. E as balas acabou tudo. Autorização. Major Nechaev, codinome P3. Acesso concedido. Caraca. Olha a bala dela aqui. Foguete grande Berta. Fazer uns aqui, né? Você tem mais? Então, pegar. O que vai ser, Major? Armas? Depósito. Ah, então a bala dela é essa aqui, ó. Sabia não. Deixa eu ver se eu tenho mais. Não tenho. Sabia que a bala dela era essa ali. Bom saber. Então vou guardar 6 ali, né? Contra outro boss. No outro boss eu... pegar mais poção aqui, ó. Melhorei ela ainda, ó. Nossa, ela tá com dano máximo, ó. Eu coloquei, ela começou com dano 8 aqui, ó. Agora tá dando 10. Bom demais. Eu melhorei ela pro nível 3. Nível 4 ela ganha o quê? Aumenta o raio do dano. Ah. Esse aqui eu não consegui. Como padrão, dispara apenas uma granada. Aumenta a capacidade do carregador. Beleza. Vamos lá, entrar no teatro. Vou ter que achar um save point para me salvar o jogo. Porque eu tô sem tempo. Já é 11h13. Acho que não vai dar tempo de eu terminar isso aqui, não. Como eu entro ali? Lutei ele todo. Eu entro. Tem que pular aqui.
E agora? Até o teatro. O show tem que continuar. Mas eu não sei no teatro. Tá. Não tem nada pra entrar aqui. Aqui. Nossa, o buraquinho aqui, mano. Save point aqui, né? Pra me salvar o jogo. Charles, consegue localizar o paradeiro do Petrov? Infelizmente não. O Petrov não está mais transmitindo. Vou localizá-lo assim que ele transmitir. Saquei. Isso significa que ele não vai mais transmitir. Aquele canalha sujo está se escondendo num canto escuro e ele vai sentar lá e esperar que os robôs me matem antes que eu o encontre. Devo avisá-lo que o Petrov conhece esse teatro muito bem. Ele tem boas razões para esperar por esse resultado. A esperança é perigosa. Vai deixar ele calmo com uma falsa sensação de segurança. Passe algumas informações sobre o teatro. O Teatro Maya Plisetskaya foi fundado na instalação em 1948. Foi o primeiro teatro do mundo a usar robôs como artistas. É o teatro mais famoso da União Soviética. E os ingressos são bastante difíceis de encontrar. Bom, galera, cheguei aqui, ó. Então é para os ricos e poderosos. Você não faz ideia. Antes que o teatro fosse totalmente robotizado, os membros do partido ordenavam que as melhores bailarinas da União Soviética fossem transferidas para cá. Mas depois que os artistas foram substituídos por robôs, tornou-se tão bem sucedido que agora é mais fácil conseguir um apartamento perto do Kremlin do que assistir a uma apresentação aqui. Pode me dizer algo mais útil e menos nojento? Como parte da instalação, o teatro é, sem dúvida, um estabelecimento científico. Sua veia artística se mescla com o comércio, assim como o estudo do comportamento dos robôs e das reações humanas a isso. Não tenho dados de combate. Vamos lá, vamos ver no que vai dar. Vou salvar aqui. Salvando dados. Bom, jogo salvado, galera. Não tenho mais tempo de jogar. Aqui deve ser uma missão que dura uma hora, duas horas. Então amanhã a gente continua, beleza? A partir desse ponto aqui. Então é isso aí, galera. Agradeço todo mundo aí que compareceu à live. Muito obrigado. E amanhã estaremos de volta com Atomic Hearts. Valeu, Bertão. Valeu todo mundo aí que entrou. Até a próxima. Falou. Fui. Abraço, galera. Tamo junto.